Boa noite a todas, boa noite a todos. Sejam todos e todas muito bem-vindas nessa noite muito especial, nossa homenagem a essa grande personalidade da convivência que foi, que é o Ralph Hillich, nosso grande amigo que nos deixou ontem e para quem hoje nos reuniremos para fazer uma homenagem a todas as contribuições que ele fez, nosso agradecimento muito especial. Eu pediria a Maria Cabreira para fazer a leitura daquele texto que ela possui. Uma com nominando ele, né? Tá? E uma outra para finalizar. Recebam anjos, arcanjos, arqueus no tecer etérico a trama do destino de Ralph Hickley. É guiado aos exousiai dynamis kyriotetes no sentir astral do cosmo, às justas consequências da vida terrestre do homem. Ressuscita em tronos querubins serafins, com sua essência de ação, às configurações justas da vida terrestre do homem. Que o meu amor esteja entretecido de maneira sagrada aos invólucros que agora o circundam, aquecendo-o no frio e abraçando-lhe o calor e ajudando-o a seguir sempre para o alto, na direção dos mundos espirituais. Flua para ti o amor de minha alma. Flua para ti o sentido do meu amor. Eles te envolvem, eles te elevam às alturas esperançosas, as esferas de amor. Amém. Amém. Muito bonito essa oração, né, gente? Muito. Nós pensamos hoje em fazer essa homenagem, claro que não foi muito combinada, mas a nossa ideia é que cada um faça a sua forma, né, essa homenagem. Então, os que quiserem abrir os microfones e falarem, fiquem à vontade. Então, boa noite, queridas. Que bom que eu posso estar aqui. Estou muito feliz de poder estar com vocês, embora num dia bem triste para nós, né? O Ralph era de Curitiba. Eu tive com ele algumas vezes e ele fez inclusive trabalhos para o Instituto Rudolf Steiner lá no comecinho. Então, eu pesquisei um pouco da TROPES, que foi a iniciativa que ele criou, né? E nessa iniciativa ele fez vários trabalhos. O Ralph era um tradutor do Steiner muito muito brilhante, assim, né? Em que ele dividia com o leitor as minúcias, as dúvidas do processo de tradução, né? Aquelas palavras que poderiam ter diferentes significados ou que precisavam daquele contexto da época. É um negócio assim muito bacana ler um texto de Steiner traduzido pelo Ralph. E na TROPES ele pegou essas traduções, ele criou pequenos folhetos, né? Um deles que me marcou muito foi esse das sete condições para o desenvolvimento superior. Ele fez pela TROPES numa linguagem muito acessível, né? E aí eu fui pesquisar, já tinha me esquecido, por que que chamava TROPES essa iniciativa? Então, ele diz aqui no site que TROPES é a palavra grega para quilha. E que quilha, ela é uma parte do navio que é como se fosse a espinha dorsal do navio. Na construção de navio, a primeira coisa que se faz é a quilha. É uma peça simples,
inteiriça, olha só a descrição, é de arrepiar. É uma peça simples, inteiriça, a qual vai se agregando todo o resto. Eu vejo assim como ele era isso, né? Essa pessoa íntegra, simples e que ia agregando todo um grupo de pessoas ao seu redor. Ela atravessa o barco todo, fazendo a integração desde a popa até a proa, como uma coluna vertebral. A direção para a qual o barco está voltado é a direção da sua quilha. Sua ponta é o que abre caminho nas águas. É ainda a quilha que, em conjunto com outros componentes, possibilita que o barco navegue em direções independentes da correnteza e até contra ela, se necessário. Representa ainda a linha de maior aprofundamento, que por isso garante a estabilidade, indo mais fundo que os impulsos divergentes para a esquerda e para a direita. Então, achei tão bonito isso. Ele vai um pouquinho mais adiante, ele diz assim: não estamos falando de uma postura neutra, de ficar em cima do muro. Falamos de integrar num todo orgânico os impulsos que seriam destrutivos caso fossem unilaterais, ou seja, não compensados devido à expulsão do outro lado. A compensação viva, porém, é sempre dinâmica, no movimento, no balanço, na ginga, o que talvez nos leve de volta à qualidade do trópicos, ou tropical, que também tem a ver com esse termo tropis, uma qualidade que, sem ser séria, precisamos investigar, entender e levar profundamente a sério. Se quisermos descobrir formas de ser ecológica e socialmente mais saudáveis para essa região do mundo em que vivemos. Muito lindo. Então, hoje eu escutei a biografia dele, né, que ele conta no Museu da Pessoa, que foi enviado, né? E eu falei, gente, o Ralph, assim, porque a gente ouve falar do Ralph há muitos anos, né? Que ele é tradutor, que isso, que aquilo, que ele acabou saindo da antroposofia, mas aí ele conseguiu, de certa forma, ele falou isso no grupo, né? Que o nosso grupo, de certa forma, fez com que ele se reconciliasse com alguma coisa da antroposofia, né? Que ele gostava de estar ali, né? E eu achei a biografia dele, assim, como que ele foi importante no movimento antroposófico no Brasil, sabe? Porque foi nos primórdios, né? Aí ele conta que ele que começou a associação, por exemplo, da agricultura biodinâmica, né? E que aí ele teve problemas familiares, o pai faleceu e tal, ele teve que deixar para poder, então, resolver essas questões familiares, e que aí só aí que entrou outras pessoas, né? Entraram outras pessoas nessa associação da biodinâmica. Então, assim, ele foi um pioneiro, né? Foi um pioneiro nessa TROPES, e é muito bonito ele falando, assim, que ele achava a antroposofia muito alemã e que isso o incomodava, e ele achava que não era por aí. E aí ele conseguiu um espaço, né, social lá na Monte Azul, e ele então trabalhou junto com a UTE e trabalhava com os jovens da periferia, um trabalho assim maravilhoso. Ele fala que a casa dele ficava cheia de jovens fazendo atividade artística, fazendo estudando no computador dele, porque eles não tinham computador em casa, sabe? Uma coisa tão bonita que ele foi falando e eu fui assim me admirando mais do Ralph, né? Que eu não sabia dessa TROPS, eu não sabia desse trabalho dele na Monte Azul, tantos anos, né? E hoje a Sociedade Antroposófica estava procurando notícias, assim, né? Do
aconteceu, de onde que ia ser o velório, de como que horário, tudo, né? E a UTI está lá, né? Na Sociedade Antroposófica, deve estar super triste também, né? Com essa passagem dele. Então, assim, uma pessoa que desde sempre trouxe essa discussão que a gente tem hoje, né? E que ainda hoje é difícil, que é, por exemplo, do racismo, né? Que também permeia a antroposofia, né? Então ele já falava de que ele traduzia as obras do Steiner e ele via, né, algumas questões ali que o incomodavam muito, mesmo na obra do Steiner, né? E isso não era aceito, assim, as pessoas não aceitavam que o Steiner fosse questionado, né? E essa questão social também, que ele tinha muito forte, né, de trabalhar com uma população de periferia, que ele achava, quando ele voltou da Europa, ele falava que o importante, pela rápida urbanização da população brasileira, né, a inversão, né, da população agrária para uma população predominantemente urbana, que o que ele achava mais importante era trabalhar na periferia das cidades, né, com esses jovens, né? Então, assim, nossa, foi emocionante, viu? Quem não viu ainda esse relato dele no Museu da Pessoa, eu recomendo, porque, nossa, que pessoa bonita e humilde, né? Ele falando assim, essa tropis foi algo, como é que ele fala? Algo que deu certo. Foi, acho que, a única coisa que eu fiz que deu certo. Sabe? Assim, uma humildade, né? Porque, assim, as traduções que ele fez, né, que foram muito bem feitas, esse trabalho social, sabe, um tanto de coisa, né? E ele ainda achar que foi a única coisa que ele fez que deu certo. Eu falei, gente, muito humilde, né? Muito humilde. Então Um é dos bonito. trabalhos que ele traduziu, Regina, foi as conferências de Steiner sobre a vida entre a morte e um novo nascimento. Então, Nossa, aquilo eu li, aquilo é profundíssimo. não É de é? uma. Nós É estamos no lindo. ramo aqui. E aí fala todo esse caminho, né, que o ser humano faz após a morte, né? Se tem uma pessoa que sabe para onde está indo, é ele, porque tem um mapa, né? Mapa do que Ele vai. está indo lá, ele já passou, vai passar, né, pela esfera de Mercúrio, que é onde tem os impulsos morais, né? As pessoas que Primeiro pela têm Lua, né? Primeiro ele impulsos vai passar morais, pela. a Lua, ele está agora aí, né, É agora. nessa revivendo a própria biografia, né, de trás para frente. Mas aí lá em Mercúrio são os impulsos morais. Então, se a pessoa tem impulsos morais aqui na Terra, ela não fica isolada nessa esfera de Mercúrio, né? E o Steiner frisa muito assim que a morte não existe no mundo espiritual, existe aqui na Terra. No mundo espiritual, o que pode existir é o isolamento, que isso é como uma morte no mundo espiritual, né? Mas ele não vai ficar isolado lá, não. Ele vai ficar bem social lá, né? E depois tem a esfera de Vênus, que é a esfera da religiosidade, que ele não conseguiu, né? Ele traz na biografia dele uma história da familiar em relação primeiro ao bisavô, que era luterano, depois a família dele se tornou presbiteriana e ele depois foi para a antroposofia e achou que a antroposofia também ia ser algo, mas se decepcionou com a antroposofia, né? E se dizia agnóstico, né? Mas, na verdade, ele tinha uma religiosidade muito especial, assim, né? Muito
diferente, né? Eu acho que E vinha dessa não religião propriamente dita, mas desse caráter da amorosidade, né? Do acolhimento que você falou com sim, esses jovens. a Então, o amorosidade. site da Tropes, ele tem um texto sobre a pedagogia do convívio, a educação convivial. Diz assim, vou ler nos trechos, me diz se vocês vão falando, estou com o site da Tropes aqui, aí a gente pode ir colocando os textos. Legal. Sendo o convívio uma condição tão fundamental da existência, seja social, física, psicológica, econômica, cultural, espiritual, numa educação que corresponda à realidade da vida, o convívio também terá papel central. Seja na forma de ensinar, seja entre os conteúdos, uma educação para o convívio, no convívio e pelo convívio. Afinal, aprendendo antes mais nada conviver, temos garantia de que teremos tempo e condições adequadas para aprender todo o resto. Começando pelo resto, não temos garantia de nada. Assim, sobretudo neste momento histórico, não vemos missão mais importante para uma quilha social, que é a Tropes, né? A quilha social, do que pensar, desenvolver, testar, aperfeiçoar, realizar e difundir uma pedagogia do convívio, ou como também chamamos há anos, uma educação convivial. E aí ele fala de três princípios: o minimalismo, o pluralismo sistemático e a subordinação das palavras. O minimalismo é manter toda a codificação e intervenção no nível mínimo indispensável. Então, por isso também são só três princípios, para ser simples. O pluralismo sistemático, a garantia da não imposição da vontade de um sobre a vontade do outro. Para isso, nada pode ser excluído, exceto uma coisa, a qual precisa ser impositivamente excluída, a própria imposição de qualquer outra coisa que se mostre em formas como exclusão, opressão, exploração, etc. E a subordinação das palavras, sendo o tecido do convívio feito de comunicação, é essencial uma reconsideração profunda dessa servidora traiçoeira da comunicação, que é a linguagem verbal. Bonito, né? Que É. legal. É. Eu lembrei aqui, você falando, Kátia, tem, acho que é uma palestra que chama Como Atua o Anjo no Corpo Astral, que o Steiner fala assim que não vai haver no futuro necessidade de templos exteriores, né? Porque o encontro de um ser humano com o outro já vai ser algo sagrado, né? Então, eu acho que o Ralph ele exerceu isso, né? No encontro com o outro, né? Nessa preocupação com o social, nessa vida que ele teve assim dedicada a isso, né? E ele então ele exercia, né? Ele tinha essa amorosidade, ele exercia esse templo que é o que é para o futuro, né? Quer dizer, quando a humanidade não precisar mais de templos exteriores, esse vai ser o templo, né? O encontro de um ser humano com o outro, né? E isso eu acho que o que eu entendi do Ralph é que ele era um homem à frente do seu tempo, né? Nesse aspecto também, né? Sim. Porque é Eu, boa noite, gente. paradigmas. Vai, Angel. Então, eu tenho uma história pessoal assim,
O primeiro contato que eu tive com a antroposofia foi morava no Rio e lá uma professora de yoga do meu irmão falou que ia ter lá um cara que era legal a gente ver. Mas sim, três pessoas, né? Nós fomos lá no Jardim Botânico no Rio e a gente conheceu o João Carlos Dávila, que hoje está em Botucatu e está com quase 80 anos por aí. E daí a gente voltou e eu tentei, eu estudava geologia na época, foi quando eu conheci a Kátia, e lá eu tinha um professor, tinha os movimentos, né? No tempo da ditadura a gente não tinha um espaço, então a gente fazia movimento alternativo, né? Tinha congresso de ciências ocultas, calcula, tem um congresso de ciências ocultas, o movimento macrobiótico, né? E existia um negócio no Rio chamado Conatura, que era a cooperativa dos naturistas e tal, que o irmão do Beto participava, o Beto Detone. E lá tinha um professor na geologia, e eu falei para ele sobre, tinha um negócio de antroposofia, um negócio que tinha anjos, né? E estou fazendo as contas aqui, 46 anos atrás, e ele falou, tem uma associação pedagógica e tal, e eu peguei e escrevi uma carta para lá, e mandaram me comunicar com o Centro Paulus, aí que tinha a Berenice lá, lembra, Regina? A Berenice. Daí escrevi uma carta, tinha aqueles cursos lá, e meu irmão foi fazer um curso de agricultura biodinâmica, e lá ele conheceu, e voltou contando corpo astral, com o Peter, que ficava falando aqueles negócios. E tinha um cara lá chamado Ralph. E o Ralph, ele era deslumbrado e tal. E ele começava a falar, e a turma falava, não pode se apaixonar, não pode se apaixonar. Uma coisa bem alemã, né? Você não pode se emocionar. E isso ficou pingando. E a gente tinha encontros eventuais. Ultimamente, cerca de 10, 15 anos até, nós trouxemos ele para cá, para Curitiba, para falar as rebeldias, e ele já estava desconfortável com a antroposofia. E o Ralph, vamos reconhecer, ele foi o pioneiro na questão da rebeldia. Nós não tínhamos essa coragem, gente, vamos confessar. E isso, hoje, a gente... Veja, isso é... Vem para as pessoas mais velhas, sabe que quando a gente fala 5 anos é muito pouco tempo, né? Mas para nós, gente, a Cíntia aí é a mascotinha, mas na realidade... É só ultimamente que a gente conseguiu falar. Pô, o Steiner foi um baita de um pensador, gente. A gente tem que admitir que ele teve imperfeições. Senão a gente tira ele, desconecta, ele fica um ser flutuando no espaço. Não, ele era um cara contingente, ele tinha, fazia questão de ser contingente. Portanto, ele trocava com aquele contexto que teve, né? Ele não era um cara morto. Mas o Ralph foi o cara que, tanto que quando eu convidei ele para o grupo, ele ranzinzou e tal, e quando entrou, lembra que ele dava muita porrada? Ele era, nossa vida, né, mas isso aí não sei o quê, e de repente ele sumia, depois voltava e suavizava, né? Quando ele morava em São Paulo, então a gente se comunicava pelo Orkut e por e-mail, falei, eu preciso ir, a gente vai conversar. E aí eu visitava ele, a gente ia num lugar lá perto da casa dele, ir nesses botecos com mesa de plástico, tomava cerveja, eu pagava uma pizza, porque ele teve uma herança, o pai dele. Ele tinha muitos conflitos com o pai e ele foi, aos poucos, encontrando o pai, depois que o pai já havia sido morto. E ele pegou a herança dele e aplicou em projeto social. Ele se quebrou totalmente economicamente para ir lá na periferia. Ele tinha essa coisa, tinha uma vontade, né? Ele era um lenhador, a questão é essa. Portanto, às vezes, ele dava machadada com quem estivesse na frente. Um ariano. É. E veja, o Ralph que eu conheci era um livro de poemas, eu tenho um livro de poemas dele, né? Curitiba Cinzenta, tanto que essa imagem de Curitiba Cinzenta, Cátia, não sei se se você lembra que a gente comentava, né? Essa imagem de Curitiba Cinzenta, eu acho que é muito mais forte do que talvez o que ele imagina. Até hoje vem, pô, tô numa cidade cinzenta, né? Vim morar, se o Brasil fosse um continente, eu estaria morando na Europa, eu estaria morando na Inglaterra, em vez de morar em Portugal, Espanha, Grécia, Itália, estou morando na Inglaterra, né? Isso é uma coisa que não me,
Eu não aceito ainda, tem que tratar isso em terapia. E aí a gente ia lá e conversava bastante, conversava bastante, conversava bastante, depois eu ia embora. Aí ele foi lá e fez um concurso, ele tinha que sobreviver, ele fez um concurso. Veja, ele não fez graduação. Não fez graduação. Ele se meteu na. O encontro dele com a antroposofia foi um encontro assim, muito forte. Por isso que ele tinha essa coisa de ficar puto com a antroposofia, porque ele teve um puto encontro que tinha a ver com um menino do interior do Paraná, cidade Guarapuava, cidade o cu do mundo, de conservador, entende? Ele vem, vai se aproximando, faz belas artes e tal. E o encontro com a antroposofia foi como se fosse um deslumbramento. E lembra que a profundidade dele foi na Inglaterra, no Emerson College, que é uma coisa um pouco mais suave, não é uma coisa sectária. E aí, na literatura antroposófica, que ele começa a encontrar alguns deslizes. Só que veja, ele tem uma coisa que é muito forte, que era essa capacidade da crítica e de produzir pensamento. Ele tinha, ele era, foi um cara realizador, não era um cara aqui da plateia, né? Quando ele começa a se dar conta desses seus conflitos, e as pessoas batiam nele mesmo, sabe? Nós, os antigos, a gente via bastante conflitos nisso aí, né? Deixaram ele na mão e tal. E ele faz o concurso e vai para Vitória. E aí eu fui lá em Vitória, tinha um congresso de medicina de família, marquei, vamos. Aí ele pegou, me levou lá num bairro da periferia, onde servia a tal da moqueca especial, tal. Era na rua, calcula, eles interrompiam a rua, botava a mesa. E claro que na volta, a gente conversando, na volta tinha que parar o carro, ele tinha uma garrafa de água, ia lá no motor, botava a água e continuava, porque o carro esquentava. E ele me falou que estava com câncer de próstata. Eu estou falando aqui para nós, porque eu acho que é bem valioso, acho que pode ser um pouco valioso. Depois de um tempo, ele começou a ficar muito estrilado e se afastou. Foi quando eu convidei ele para vir, ele bateu bastante no grupo, depois se afastou, depois voltava. E um dia eu peguei e insisti com ele, cara, existe algum tipo de algum tratamento, se você quiser. Ele falou, qual o tratamento? Visco ou não tomo? Eu falei, não, é que existe um laboratório que faz o Visco homeopático. É injetável, mas é muito mais barato. Ele falou, olha, veja bem, você não é a cara do Rafael. Um medicamento que eu não possa fazer pelo SUS, eu não vou. Eu não quero, ninguém me ajuda. Eu não posso fazer um tratamento caro, caríssimo, visto para as pessoas. Veja, R$ 1.600. Nem todo mundo tem R$ 1.600 fora do seu orçamento para fazer. Hoje, estou dizendo o valor hoje, né? Se as pessoas não podem fazer, eu não posso fazer esse tratamento. Tem que ser pelo SUS, senão eu não faço. Veja que coisa. Aí depois ele me falou que estava fazendo tratamento lá com. Aí é aquele negócio, se o sistema do SUS é organizado, a cidade, você tem um baita tratamento. Hoje, foi muito pervertido. Não, você vai num posto de saúde, é excelente, você vai no outro posto de saúde, já é uma merda. E a atenção secundária e terciária do SUS é uma merda, porque está na mão de médicos, tá? Médico. E o médico é a única profissão onde você sai e você recebe um título social. Barão, conde, né? Doutor. Gente, um moleque sai. E podia ser um velho também, não tem problema. Mas ele sai e começa a ter título social. Tudo bem que as pessoas chamem você de doutor. Agora, você acreditar, aí que é o problema. Aí você começa a se achar que é um duque, barão, visconde. E ele falou para mim que estava fazendo tratamento de hipertensão e tal, um medicamento tudo furado, um tratamento de arco da velha, que não reduz mortalidade, etc. E eu ousei falar, cara, isso não está legal. Ele ficou puto comigo. Não, eu tô com um especialista e tal. E tá bom, mas se você precisar de ajuda, ó, minha sugestão é essa, hidroclorotiazida, que é um protocolo, tentei convencer ele, etc. E ele estava com algum sofrimento, mas ele falou, vou fazer esse tratamento e tal. E ele provavelmente não estava com boa qualidade de vida, porque ele teve algumas coisas de saúde que estavam pegando. Mas ele tinha essa norma. Eu vou tratar o que as pessoas podem tratar. É uma coisa, de uma dignidade que eu acho que ela é terapêutica para a alma, entende? Então,
A Regina falou essa coisa que eu achei muito bacana, que quando o Stein fala, a morte só existe no mundo físico. Primeira coisa, a nossa, vamos ver, gente, a nossa educação, ela é materialista, isso não tem jeito. Então, por mais que a gente discute e tal, o subtexto infiltrado é materialista e nós somos materialistas. Essa coisa espiritualista, ela nem sempre ela consegue se embutir. Então, nós não acreditamos na vida após morte, em princípio. Eu digo acreditar de uma alma, de coração. Então, a morte para nós é um drama muito grande. Isso por um lado, porque é o fim. As outras culturas, conversando hoje com o paciente agora há pouco, que é essa questão de como o trânsito, a mistura entre morte e vida, ele é, em todas as culturas tem isso. A nossa não. Se fala em morte, fala, vira essa boca para lá. Só se celebra a vida material terrena. Um shopping é o templo da contemporaneidade. E quando você pode observar os espíritas. A morte para eles não é uma grande coisa, porque eles creem fortemente no mundo espiritual. Então, essa questão de discutir o mundo espiritual, eu acho que no mínimo ela é estratégica. Se não presta para nada, ela é estratégica. Porque você começa a reconciliar com a morte, por um lado. Outra coisa é que nós temos muitas mortes. Quando o Ralph morre, nós morremos um pouquinho. Porque quando é uma referência, né? Quando eu fui para São Paulo, eu levei para ele levei emprestado um livro do Heidegger. E chama assim, Diálogo entre um oriental e um homem do pensamento, alguma coisa assim. Ele já falou de cara, pô, quer dizer que os orientais não são homens de pensamento? E ele leu e ficou muito puto. Falou, fica com essa coisa de palavra, será que eu digo, será que eu não digo? Que é bem a cara do Heidegger. Aí ele fala, a palavra enuncia e tal. E lá em Vitória, a gente conversou, discutiu mais profundamente. Eu lembro que era a época da Nina, né? A Nina. E a gente estava conversando sobre essas pessoas da antroposofia que conseguem, sabe, sair daquela mesmice, sabe? E eu falei, você é uma dessas pessoas. Ele falou, não, eu sou uma persona não grata, etc. E eu falei, o grupo te acolheu porque você é uma referência. Então, me parece que, e eu estou aqui para isso, né? Eu estou no funeral dele, tá? Eu vim aqui, né? E acho que vocês também. Quando a Cíntia falou, vamos celebrar, isso porque essas mortes elas têm que ser celebradas. A gente morre um pouquinho cada vez que tem essas referências. Inclusive as pessoas que a gente não gosta. E inclusive quando a gente tem uma decepção, a gente morre um pouquinho. Só que, gente, a nossa sociedade que é tão boa para fazer celular, para fazer essa comunicação que nós estamos tendo, que eu gosto, acho super bacana, ela é muito ruim, muito infantil. Para lidar com essas coisas do mundo da vida, sabe? As mortes a gente não suporta, as pequenas e as grandes mortes, né? Então, e por isso que eu acho bacana que vão fazer um sarau, sabe? Nisso. Ah, aqui em Curitiba teve um senhor que morreu e a filha dele foi lá levou um sanfoneiro, né? Porque não porque a gente está alegre, entende? É porque é uma passagem que é marcante. E eu repito. Muita coisa que a gente consegue hoje dizer, né, respeitosamente da antroposofia, críticas respeitosas, foi o Ralph que inaugurou. E eu ouso falar que ele se reconciliou, em grande parte, com a antroposofia por causa do grupo. É Ele isso que eu percebeu, falei. eu acho que ele percebeu que ele não precisava de abandonar a antroposofia. Porque lá em Vitória eu notei que a antroposofia para ele foi um pilar. Quando ele começou a perceber coisas e foi recusado, ele foi batido mesmo, cortado, ele tinha financiamento para traduzir os livros. Aquilo foi substancial, né? A questão de que ele tinha uma bolsa, mas muito mais foi, simbolicamente, foi uma queda. E vem um grupo e começa a dialogar com ele. E isso, né, eu acho que foi muito importante. Eu acho que isso foi alguma coisinha que foi importante para a vida dele que nós fizemos, sabe? E essa coisa, esse grupo aqui que está respeitando a memória dele, tudo isso é muito importante, viu, gente? Isso é muito bacana.
e dói menos. É como uma despedida no velório, igual você falou. Claudinha queria falar alguma coisa, se levantou a mãozinha, depois desistiu. Seu microfone está fechado, Cláudio. Eu queria contar um episódio que foi a última participação do Ralph no grupo, né? O Ralph sempre foi uma pessoa muito forte nesse grupo, assim, para mim, que não o conheci pessoalmente, ele foi uma referência, principalmente pela defesa que ele fazia dessas posições, né? Que são posições mais à esquerda, né? Que são posições mais de você estar próxima à comunidade, próximo a quem precisa realmente, né? Desse apoio, desse trânsito, né? Para poder melhorar a sua qualidade de vida em muitos sentidos, né? E que geralmente são as pessoas que mais apanham, né? Vamos dizer assim, como que ele, de certa forma, deixa um pouco essa mensagem no final também, porque nós estávamos discutindo a questão de ver ou não ver a morte, né? No filme que a Silvia trouxe, né? A Silvia trouxe um vídeo de um policial matando um jovem, né? E o grupo fez uma grande discussão no dia, e no dia seguinte a discussão perdurou, né? Porque abriu o vídeo, olhou o vídeo, acho que foi até a Maria Alice, né? Que abriu o vídeo, olhou o vídeo, se chocou e pediu que aquilo não viesse para o grupo e etc e tal. E aí a discussão foi quente, né, e tal. A gente chegou a um consenso de que tá tudo bem, manda os vídeos se quiser, mas manda avisar que, né, que tem alguma coisa assim para só abrir quem quer e tal. E aí depois que a discussão já tinha até amortecido, no dia seguinte o Ralph deixou uma mensagem. E ele disse assim que ele estava chocado que o grupo não pudesse ver a coisa, não pudesse ter compaixão, que era passar pelo sofrimento do outro. E eu fiquei muito chateada com isso, porque a discussão já tinha passado, a Maria Alice já tinha saído do grupo, etc. e tal. E eu falei assim, eu respondi, A olha. Maria Alice saiu depois que ele falou esse comentário. É, Ela foi. não tinha Ela saído do saiu em seguida comentário, do comentário. em seguida ela saiu. ela tinha pedido desculpa para a Silvia, Ela já e a tinha se Silvia pediu desculpa reconciliado. para ela, as duas se reconciliaram e tal. Isso. E E aí, aí, a no hora que dia o Ralf seguinte, falou o isso, Ralf faz esse comentário, aí a Maria Alice saiu. ela saiu. E quando ela saiu, Ela falou que não estavam entendendo o que que ela estava querendo falar. Exato. E aí eu fiquei bem chateada naquela hora, porque, né, a Maria Alice é uma pessoa até mais próxima, assim. E Eu aí eu falei também. para o Ralph, eu respondi assim, olha, a gente já tinha resolvido essa questão, pensei que a gente já tinha resolvido essa questão e tal. Eu acho que quem suporta ver, vê, quem não suporta, não vê. E aí eu coloquei assim, porque pode ser que uma pessoa que passou por uma experiência de morte recentemente não queira ver. E eu não sabia o que o Ralf estava passando. Né? Nem eu. Pois é. Então, Porque eu assim. também respondi assim, de uma forma meio. O que ele estava passando que eu não sabia, não entendi? Ele estava Eu tinha vivendo uma perdido. experiência de câncer, Ah, do câncer, né? É, entendi. já Mas ele não devia tinha estar no. perdido alguém próximo. Não, mas Não, ele mas estava ele perdendo mesmo ele estava. mesmo, né? E enquanto ele perdia ele mesmo, ele ainda estava preocupado em ter compaixão com o outro que estava sendo morto, né? É, eu não sei, eu imagino que foi uma morte súbita, sabe? Pois é, eu não entendi Porque. que tinha sido câncer. Não, ele tinha esse Não. câncer já há muitos anos e eu não sei como é que foi o crescimento, porque depois ele não falou mais. Agora, mas ele era lenhador mesmo, né? Ele era lenhador, ele descia o sarrafo. Na época, lembro que teve um cara que Mas teve que ser será que expulso. ele suicidou, Não, Angel? Eu acho fiquei muito pensando difícil. nisso, hein?
Acho muito difícil, mas quando não se fala muito a morte, né? Quando não se fala muito a causa, é que a gente não tem acesso, né? E eu não tenho contato com a família Porque eles deles, não sabe? quiseram falar nada, assim, do que Regina, a família ainda não estava sabendo. O último comentário da irmã é que ela estava esperando a sobrinha chegar lá para poder realmente falar o que que aconteceu, que até agora pouco ninguém estava sabendo de nada. Teria que ver o companheiro dele, o que que era, né? Veja, ele na casa dele, ele me contou, por exemplo, que ele ficou com um cara lá, estava mal, e ele pegou, botou tudo dentro de casa, entende? Ele e o companheiro moravam numa casa, na periferia de Vitória, tá, gente? Aí ele pega, tinha um quarto lá, ele foi, mas o cara era inadequado, sabe? Daí ele estava lidando, porque ele não aguentava ver, e ele não aceitava que ele tinha compaixão, entendeu? Mas ele não aguentava ver essa turma. Eu tenho que corrigir uma coisa, que eu não contei tudo. Ele, quando ele foi se desligando da antroposofia, porque ele perdeu a bolsa, etc., ele decidiu fazer graduação. E ele tinha mais ou menos 50 anos e ele entrou na pedagogia na USP. Quando ele terminou o curso, ele fez o TCC, né? E ele foi convidado para fazer uma especialização, meramente especialização, para poder entrar no doutorado. Ou seja, ele seria o único caso, né, onde ele sai da graduação e o orientador diz: você não vai fazer mestrado, você vai fazer doutorado. E aí eu fiquei desesperado. Falei: cara, vamos fazer esse troço, vamos tentar alguma coisa, né? Não sei essa questão. Eu passei em concurso em Vitória, mas que concurso? Não, funcionário público e tal. E mesmo quando a gente falava: vamos nos encontrar, não sei se eu posso. Sabe aquele senso de... Ele era rígido nessa questão de fazer as coisas corretas, né? E eu não sei, porque na realidade não se sabe notícia, porque de fato ele não tinha muita comunicação, né, com a Eu família e tal. posso ajudar nisso. Foi criado um grupo no WhatsApp Despedida do Ralph, nesses Sim. familiares falando. E aqui eles falaram que a causa no atestado de óbito foi insuficiência respiratória aguda e doença de Parkinson. E ele diz aqui também que ele teve uma Covid muito longa antes, a pessoa que falou. Isso foi a Ana Estrela Vargas. Eu acho que é É uma das. filha dele, É filha filha. dele. Isso. E o Gunnar Vargas são os filhos, né? Então, foi a Ana Estrela que falou sobre isso. E aí, uma outra pessoa disse dessa Covid, né? Então, alguém mais disse que ele não estava sozinho. Que o companheiro estava lá também e que encontrou um ambiente, o Ralph, já com falta de ar, não deu tempo de socorrer, e aí ele faleceu. Falta de ar não é um diagnóstico, é que não souberam fazer mesmo, não é aquela coisa parada cardíaca, né? Claro, todo mundo que morre, parada cardíaca. Pode ter sido um infarto, então, né? Pode ter sido um infarto. Covid, né? Covid tem essas sequelas É de que, Covid. é, sim, é pós-Covid. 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 Morreu de pós-Covid. Eu Ó, acabei de diz perder assim, um amigo assim. o Benê encontrou ele no quarto, com falta de ar, com a mão no coração, mas já meio inconsciente. Isso que Certo. tá. Então ele foi levado para o pronto-socorro, então, provavelmente. Provavelmente. E tem a mensagem dele de uns 2, 3 dias atrás, dele se reclamando de um cansaço muito grande. Então já tinha algo ali instalado, né? E que só progrediu. E por incrível que pareça, quem trouxe essa notícia para o grupo, trouxe para mim, que ficou mal para caramba, foi a Maria Alice. Maria Alice foi quem primeiro recebeu a notícia. Aí ela me conectou, ela falou assim: Maria, eu estou chocada, não sei o que eu vou fazer, não sei o que eu faço. Foi quando eu coloquei a mensagem no grupo, mas veio através dela. Então, Maria Alice era uma pessoa que podia vir nesse funeral aqui, para a gente lembrar dessas coisas. Vocês lembram Mas que teve um. ela não ficou bem, Angela, ela não está bem. Ela está ainda Então, por isso muito, que. muito abalada com todo esse processo, desde que ela saiu do grupo, desde que aconteceu o que aconteceu.
E logo em É seguida porque ele ela já faleceu. está vivendo coisas pessoais Sim, também, por isso que me difíceis. parece que tem que ritualizar, né? Veja, emoção não tem explicação. Se essas explicações que a gente dá, é tudo, né? Eu acho que agora eu acho muito bacana, sabe? Como o grupo se articula para tentar se apoiar. Por exemplo, o que a gente faz comigo agora, a gente está fazendo aqui. Isso é admirável, gente. Isso é cria uma entidade, entende? Nós acabamos sendo seres, entende? Um ser chamado antroposofia política, com as nossas diferenças, pelo amor de Deus, porque nós temos que voltar a ter diferença. Porque os fascistas, eles fazem isso. A ditadura militar, ela fazia isso. Todo mundo, nós éramos contra a ditadura, éramos todo mundo contra. Eu vendi um jornalzinho trotskista. E um dia eu cheguei e levei um chefe lá no setor que eu trabalhava, no Banco do Brasil. Levei lá e ele falou: "Olha aqui, o Paraná, eu sou cor-de-rosa, vermelho não, tá? Então não vou contribuir, porque a gente vende jornal para juntar lá dinheiro." Então, naquele tempo a gente misturava cor-de-rosa, vermelho e até alguns azuis ali no meio. Juntar. Da mesma forma a gente fez esse movimento agora, todos contra o fascismo. Só que a gente tem que lembrar que nós somos todos e a gente é diferente. E sem diferença não tem tecido. Então a gente vai ter. E no antroposofia política, eu acho que a gente está conseguindo respeitar isso, sabe? De ter alguns democráticos lá, os democratas lá. De ter gente devagar, outra gente. E eu acho que a Silvia, ela é muito frequentadora, gente. Todo filme, ela tá lá comendo pipoca. Eu acho bacana isso aí, entende? E tem gente que e apoia para danar ela. Então, eu acho que tá bom isso, sabe? Eu acho que tá bom. Tem os históricos do PT, que nem certas pessoas aí, né? Então, tem de tudo, entende? Mas assim, ela não é desagradável como era aquela moça lá no início que a gente teve que mudar até o grupo, né? A gente Não, mas cancelou o grupo e aquela lá, ela era de uma direita. Não, mas ela era de direita, direita. Ah, não, é uma psicopata pessoa. total, né? Nossa, essa turma. Eu acabei de ver uma manifestação agora em Porto Alegre, exigindo, com bandeiras outra vez, né? Bandeiras. E ó, tava assim de gente, ó, um, dois, três, quatro, tinha 10 pessoas. Falando que seguinte, que tem que libertar os inocentes presos. E depois ele escapou no discurso e falou: "Muitos deles inocentes", né? E disse que tem que prender o governo. Mas quem vai prender o governo, né? Porque então isso não vai parar. E vamos nos acostumar, Vai pelo menos parar. isso. Pelo menos isso a gente parece, o Curitiba não gosta de ser europeu, então pelo menos isso é um pouco europeu, tem até os partidos fascistas, né? Então, eu Então, acho e que o Ralph era um cara muito preocupado com os fascistas, né? Eu acompanhava ele no Facebook, no agora mais recente no Instagram. Instagram. E até outro dia ele estava aí com essa bandeira antifascista. Ô, Angel, você e ele também andaram se bicando no grupo, né? Nem sabia que Sim. vocês tinham essa amizade tão profunda. Sim, é por E isso. que é que vocês se bicavam publicamente e depois bebiam cervejas e comiam pizza? Conta essa história aí. Não, não, ele tem. Eu falo no presente, porque ainda, né, essas ficam, né? Pois é, ele batia muito, muito forte, né? E depois, eu sou cuidador, etc. Tem algumas coisas ressentidas, sim, né? Eu ficava puto, né? Como grupo, né? Por que que o grupo não acolhe, né? Quando alguém bate em alguém, né? Por isso que eu acho que eu não peguei a discussão toda, mas quando eu vi que a Maria Alice entrou na anunciação, eu falei: opa, peraí, tem que amparar isso aí. Porque nessa virtualidade, sim, a gente tem encontros onde a gente está presente, né? E a gente participa muito. Parece só mensagens, mas não são mensagens escritas. A alma da gente está lá, né?
E por isso que é muito, fere muito quando alguém fala uma coisa. Por isso que, nossa, como eu vejo um vídeo, né? E a Marilice chega e fala: porra, como é que põe um negócio desse? Ela fala: não, mas eu avisei, você avisou depois, né? Por quê? Porque é tudo muito importante, né? E eu acho que, e o Ralph, no final, né, quando ele já não aceitou essas coisas, ele se reconciliou com a ciência de uma forma que onde eu estava me distanciando da ciência, né? Então, e a Covid me fez recuar. Mas a questão do movimento perante a ciência, né? Perante a metodologia científica, a ciência é um ser, é uma mulher feminina, cheia de ciúmes, controlador, etc. É um ente. E o Ralph teve uma aproximação com a ciência e que eu falei: não, isso está por fora. Isso é, né? Você, como você teve na antroposofia, transitou pelas humanas e tal, né? Agora você é um neófito, está chegando agora, né? Então a gente se batia muito por causa disso. É, eu percebia, e o discurso era mesmo realmente a diferença de você, estava nesse posicionamento sobre a ciência, engraçado. O nosso grupo já fez debates muito profundos, e o Ralph, ele não entra, mesmo numa frase, ele não entra de uma maneira superficial, né? Ele entra com uma profundidade, e quando a gente vai ler o que ele escreve, as monografias dele. Não é à toa que ele já tinha 50 anos quando ele fez, porque é de um incômodo. Não dá para você ler, não dá para você consumir o Ralph todo dia, né? Porque o Ralph é muito intenso. Ele escreve de uma maneira intensa, ele comentava de uma maneira intensa, ele ia tão profundo, às vezes até nas brincadeiras. Ele só não ia muito no, na hora das figurinhas, né? Na hora das figurinhas que faz falta a nossa amiga, que também gostava de mandar figurinha, e o Alana, que também gostava. Mas, tirando essa parte, era uma pessoa que de uma profundidade muito impressionante e gostava da juventude. Quando a Irene falou, o Ralph está no grupo e tal, ele ficou tão feliz. Ele, nossa, foi um dos momentos. Engraçado que eu nunca tive com ele pessoalmente, assim, né? Mas era os comentários de texto que ele escrevia e tal. Mas era possível ver a felicidade do Ralph quando pegava essa garotada aí, pronta para o mundo, querendo descobrir o mundo, e ele querendo defender essa pedagogia da convivência, que é uma coisa deliciosa de imaginar, né, gente? É uma coisa que é do bem viver que a gente está lendo no Acosta, né? É de um tipo de bem viver fundamental para ter o outro bem viver. Se a gente não tiver a capacidade de conviver com a maior diversidade possível, a gente não vai conseguir ter outro mundo, né? Então, assim, o que ele escreveu tem essa potência, tem essa beleza, e Notou era um que nós não poeta. temos isso na antroposofia? Nós temos algumas palavras que se repetem, né? Permear, então tem essas brincadeiras que a gente faz. Não tem conviver, essa coisa da tolerância. Então, quando eu vi a primeira vez, quando ele lançou o Trops, né? Ele fala do reencantamento do mundo, né? E essa coisa do conviver. E ele está lá falando isso, lá na favela, com negros fudidos lá, sabe? Com a questão da violência, e isso foi muito importante. Então, são pessoas, você pega assim, Monte Azul, você pega, tem várias coisas na antroposofia que são muito preciosas, gente. E não é quando a gente fala que tem traços de racismo que a gente estraga a antroposofia. Nada. A gente reconhece, fala: opa, tem isso aqui, sim. Porque a antroposofia tem o É eixo dela, que é a verdade. espiritualidade, e tem o seu contexto. Então, sobre esse reencantamento da educação e do olhar, ele fala muito disso, né, do reencantamento.
ele faz umas considerações aqui na página da Tropes, que todos os povos um dia viram todas as coisas como encantadas. Ou seja, que elas possuíam um certo tipo de consciência e sensibilidade, uma alma. Mas a partir do século XV, a gente foi ensinado a desencantar. Que essa liberdade que a gente conquista deixou tudo muito cinzento. E daí ele faz uma proposta. Reencantar-se é resgatar o direito de participarmos da invenção das nossas próprias vidas, com ciência e com arte, com realismo e com gosto. É aceitarmos o convite de sermos parceiros aprendizes da sabedoria criadora universal. E um pouco antes ele fala de 7 motivos para trabalhar com jovens. Por que trabalha com jovem? E aí ele vem falando, né, dessa potência que o jovem tem para a transformação. É muito bonito mesmo. É, acho que uma pessoa que viveu, né, viveu aquilo que acreditava. E isso é muito raro, né? Que as pessoas possam mergulhar no que elas acreditam. Né? Mesmo que, às vezes, esse mergulho possa ir meio fundo demais, ou bate a cabeça aqui, tem que consertar ali. Mas meu sentimento é que foi uma pessoa que viveu com coerência, né? Viveu com coerência, no sentido muito de legal. Fazer aquilo que dizia e pensava, fazer disso ação, né? Fazer isso o móvel da sua vontade. E isso é uma coisa muito bonita. E eu acho que isso é essência da antroposofia, né? E a gente ainda tem, eu pelo menos penso que ainda tem muito chão pela frente, mas acho que ele fazia com convicção, né? Por isso era uma pessoa que a gente sentia como uma pessoa muito forte, como uma referência importante dentro do grupo. Eu sinto que, como disse o Angel, né, alguma coisa morre, mas também alguma coisa fica, né, na gente, nesse sentido, né, de uma lição aí de vida mesmo, né, importante. No grupo... Pode falar. Não, eu só queria lembrar que no grupo, assim que eu assisti essa entrevista dele, antes da Covid, eu assisti essa... Alguém postou no grupo, acho que foi ele mesmo que postou essa entrevista, e quando eu assisti, que eu até estava comentando que é uma entrevista que você não consegue assistir de uma vez só, porque é uma entrevista tão intensa, assim, parece que ele está arrancando de dentro dele cada coisa daquela. E aí eu falei, vamos falar dessa pedagogia da convivência nas lives, né? Convenci o Alan com aquelas coisas de ter 10 lives engatilhadas, né? Não tem agenda, não tem, não sei o que, eu convenci o Alan, arruma um dia, o dia que ele... Que dia, Cintia? O dia que o Ralph quiser, porque ele não vai querer, então precisa ser o dia que ele quiser. Fiz umas 3 ou 4 ligações para o Ralph. Ele muito misterioso, muito contido. Aí ele falava assim, Cintia, a primeira negativa dele foi porque ele não era aceito na antroposofia. Então, assim, ele não tinha por que falar para um público da antroposofia, sendo que ele não tinha mais essa crença, né, que ele chamava de alguma forma assim. E aí a segunda negativa dele foi, se ele fosse participar, ia ser muito, ele ia ter que rever muitos textos, ele ia ter que se aprofundar, se dedicar demais. Não, você não precisa disso. Eu vou ter que rever, é um trabalho muito profundo, eu vou ter que fazer, então, tudo que ele fazia, mesmo uma live, que é uma conversa entre amigos que a gente fazia, ele queria dedicar muito tempo. E a terceira negativa, ele falou, olha aqui, essa aqui é o fundo da minha casa, você está vendo? Esse aqui é o fundo da minha casa, numa periferia de Vitória. Aqui tudo é aberto, você está vendo aqui do jeito que é, e eu não tenho vontade de estar com pessoas
snobs, pessoas assim que na cabeça dele ele ia se abrir, né? A casa dele era aberta, mas ele tinha a proteção daquele anonimato, que a invisibilidade que muitas pessoas na periferia têm, né? Então, se ele fosse resgatado para um outro ambiente, talvez a vida dele fosse estar desprotegida, né? Que era a proteção, a segurança que ele queria ter nesse anonimato. Tudo que ele fala faz tanto sentido, porque parece que ele sabia, eu não sabia que ele tinha câncer, mas então ele estava vivendo o resto da vida dele com a alegria. Ah, e teve um tempo, a questão do tempo, ele tinha que cumprir exatamente o horário dele lá na biblioteca. Ele não podia sair um minuto antes, ele não podia compensar, ele tinha que fazer um cara que estava para se aposentar. Não sei nem por que não se aposentou, já que estava com câncer, né? Mas, assim, aquela coisa de fazer da maneira mais rigorosamente certa. Então, infelizmente, a gente não tem uma live do Ralph no nosso canal, porque, embora tivessem sido várias tentativas, ele tinha 1 milhão de boas desculpas para não falar para a gente, né? É uma pena, mas ele deixou muita coisa aí que a gente pode encontrá-lo, né? Câmbio. Eu queria falar um pouquinho, será que eu posso? Oh, claro, amor! Eu estou no escuro aqui, já é bem tarde já, eu decidi entrar para participar porque é a passagem de uma pessoa querida e especial, acho que para além desse círculo aqui, uma pessoa que contribuiu para a vida de muita gente. E falando desde a agricultura biodinâmica, como pioneiro, como uma pessoa que se encantou, né, com esse caminho e depois se desencantou totalmente. Então, deixar aqui a minha fala de membro da Associação Biodinâmica, como membro jovem já, há quase 17 anos ali, ele fez falta nesse círculo e eu fico com uma pergunta, né? Por quê, né? Por que que uma pessoa que tinha tanto encantamento, tanto envolvimento, não pôde contribuir dentro desse círculo, né? O que que fez? Eu tenho essa pergunta, eu não consigo ainda imaginar uma resposta, no sentido de que perseguição, que contrariedade, que tipo de controvérsia que fez com que ele se desligasse, não só da antroposofia no âmbito geral, mas no campo da agricultura, sabe? Claro que ele seguiu o caminho dele, fazendo as investigações e os desenvolvimentos de projetos, mas o quanto a gente perde de pessoas como ele, por motivos que talvez são tão mesquinhos, eu acho que tem a questão, talvez eu esteja até enganado, mas a questão realmente do âmbito mais da escolha da pessoa no âmbito íntimo da sexualidade dela, dessas coisas assim que talvez fiquem muito nebulosas para a gente. Como é que a gente ainda é muito preconceituoso, eu acho que talvez dentro do movimento antroposófico a gente tem muito isso, e eu acho que ele sofreu isso, eu acho que talvez ele tenha desistido, né, minha intuição talvez fala isso, de muito engajamento e trabalhar e se dedicar dentro de outras entidades e associações, por causa que a gente tem uma imaturidade mesmo, dentro dessa escolha, dessa liberdade. Eu acho que no caso dele foi isso também, uma negação da sua naturalidade, da sua sexualidade, da sua... Eu não sei, eu suspeito que talvez tenha coisas assim muito pequenas que faz com que pessoas tão grandes como ele, que pensava tão diferente, que tinha tanto para contribuir, tanta vontade de transformar, acabasse ficando marginalizado, sabe? Então é um pouco um pesar de como pessoas que brilhavam tanto nesse círculo e poderiam contribuir tanto acabaram sendo
talvez negligenciadas ou mesmo marginalizadas, excluídas do movimento por preconceito, por sexismo, sei lá por que é isso, por preconceito, eu acho mesmo. Eu acho que ele sofreu isso de certa forma. Eu vi esse rastro dentro da associação e talvez, não sei, a coisa do câncer também pode ser, agora especulando aqui, justamente gerado por causa dessas questões assim de frustração anímica, espiritual, sabe? Eu só queria dizer que sinto que ele realmente tinha um olhar questionador e muito orgânico, muito flexível para talvez muita gente, não sei, fosse ainda muito difícil. Acho que a gente ainda é muito rígido, ainda muito concreto, muito duro. E eu acho que ele era uma pessoa muito maleável, muito flexível. Não sei, acho que era isso que eu queria falar. Bacana, Rafael, que você levantou uma coisa. Por que que as pessoas, quando a gente exclui uma pessoa, a gente deixou de ter a contribuição, né? E como ele era um lenhador, um trabalhador, eu acho que o movimento perdeu, sim. Meu ponto de vista, totalmente pessoal e sem intuitivo, né? Não acho que houve segregação pela questão sexual dele, não. Meu ponto de vista, pela orientação sexual, mas porque ele é insuportável. Ele foi lá e batia nos caras mesmo. Tá vendo isso aqui? Cara, isso não está traduzido. Isso não é essa. Ele botava o dedo na ferida. Veja, gente, nós não podemos perder uma pessoa dessa. Eles têm toda a razão. Ele era mais da agricultura biodinâmica, né? Meu irmão que teve mais contato, né, nessa discussão. Minha discussão com ele era toda de conceito, de filosofia. Então, essa capacidade crítica, gente, que eu acho que a gente é difícil, mas a gente tem que pegar esse ele deixou esse, eu acho, eu considero, né, como um legado, sabe? A capacidade da gente falar assim: escuta, eu sou da antroposofia, assim, mas poxa, tem aquela escola lá, olha o que que esse cara falou, esse é medonho. Entende? A sociedade alemã fez aquele documento, ela teve que se defender, gente, e foi bom que ela fez esse documento, né? Porque meu filho estava lá na Holanda e disse: isso é corrente que o movimento antroposófico é nazista. Gente, quando você fala com alguém do movimento antroposófico, fala que isso aí é estupidez e tal. Então, gente, isso é corrente. Eu comentei com vocês na época uma tese de um cara americano, onde, e eu aprendi um bocado, inclusive, naquela tese, né? Onde ele fala, ele trata os movimentos ocultistas como grande subsidiário filosófico do nazismo. E ele e fala: especificamente vou tratar do movimento antroposófico. Então, não tem uma consistência, assim, e não estou me defendendo, não, assim, ah, a antroposofia não é nazista, não, eu estou dizendo que os argumentos que ele colocou, digamos assim, são discutíveis. Veja, antropósofo tem direito de ser o que for, gente, tá? Antropósofo não é antroposofia. Né? Agora, se a maioria dos antropólogos são nazistas, gente, então o movimento tem um ímpeto nazista. Ângelo, eu concordo um pouco com o que você falou e agradeço no sentido de trazer de que não é porque ele realmente botava o dedo na ferida. Porém, quando você traz essa reflexão em relação a esse âmbito que se refere a um vínculo possível de pessoas ou da própria antroposofia com o fascismo, com o nazismo, eu estou aqui em Alesheim, né? Já tem 10 dias que eu estou aqui, vou para o Goetheanum a pé todo dia, já tem 10 dias que eu estou aqui, e eu posso dizer para você que a minha impressão, é a terceira vez que eu estou aqui, a minha impressão é que é forte, isso está dentro, existe essa força, de alguma forma, ela está não só nas pessoas, como de alguma forma na própria modus operandi da instituição. Na música.
Tá, eu como músico tento fazer o que eu posso para levar amor e luz e calor, mas é preocupante porque você nota no comportamento de muito do que pode ser chamado de convencional, né? Algo muito pouco crístico, muito pouco amoroso, muito pouco, A né? Assim, Márcia pelo está aí menos para também, né? mim. Hã? A A Márcia Márcia tá, a também. gente vai se encontrar, inclusive, daqui a pouco. Encontrar com Rafa domingo. A gente está se lutando para se encontrar aqui, a gente vai É. conseguir. E você vem Mas é para cá, isso. para minha casa, né, Parece que sim, eu estou feliz. Rafa? Parece que sim, ele é Já quero difícil de agradecer. arrumar. Não, é porque é tudo muito inseguro, mas eu acredito que sim. Só tô querendo falar isso porque, assim, eu dedico minha vida à antroposofia, né? Eu já sou membro e sou voluntário e sou, sei lá, sou trabalhador, vivo a serviço bastante da antroposofia e me preocupo com isso, né? Que tem a ver com a nossa conversa aqui, porque esfria, né? Endurece e afasta. Então, eu acho Mas, Rafael, que você podia ter negado, entende? Não, gente, é cor-de-rosa. Está tudo joinha. Para com isso, gente. não é cor-de-rosa, é roxo. É Acho que a roxo. Kátia quer falar alguma coisa. Eu também. Era assim. O que aconteceu lá com o Steiner em 22, né, que a gente viu agora recentemente essa memória da queima do Goetheano, foi justamente que essas forças nazifascistas foram aquelas que tanto envenenaram Steiner quanto queimaram primeiro o Goetheano. Né? Elas foram as forças opostas à antroposofia. Mas o que aconteceu com o nazismo foi que ele se apropriou do ocultismo, tanto do ocultismo da Blavatsky, quanto do ocultismo lá da antiga Índia, e inverteu e transformou em magia negra. E criou cultos extraordinariamente sofisticados, cultos mesmo, como se fossem de uma igreja, que arrebataram milhares de jovens daquela época, né? Com ideias tanto da supremacia branca, né, ariana, dessa reprodução dos arianos, que tinha que ser meio despersonalizada da família. Eles falavam para jovens: vocês precisam. Só não falavam cruzar, né? Mas quase isso. Vocês precisam transar com os arianos, não importa se são casados ou não, para gerar filhos arianos para a nossa nação. Então, foi uma coisa assim, ideologicamente muito perversa, né? Inclusive com crianças, né? Inclusive com crianças, e que inverteu completamente a qualquer coisa que pudesse ter alguma espiritualidade sadia. Então, o que aconteceu com o nazismo foi muito grave. Tem alemães nazistas no movimento antroposófico? A gente deve ter, né? Tem de tudo nesse mundo, não é impossível. Mas esse não é o core da antroposofia, não é quem faz a antroposofia, no meu ponto de vista. Agora, essa dureza germânica, que talvez você é uma rigidez, né? Que tem do sul, isso eu acho que é um pouco pior que do alemão. É muito daquela cultura, tem coisas que são da cultura, eles são mais rígidos mesmo, mais duros. Mas que a antroposofia navegue pelo nazismo, eu realmente vou recusar aqui, isso até o ponto em que eu tenho conhecimento. E Kátia, a gente vê também agora essa apropriação da religiosidade. A gente tem visto isso claramente no Brasil, né, com as igrejas evangélicas, né? A atuação da Damares, né, e companhia. É incrivelmente assustador isso, né? Inverte tudo aquilo que é cristão pelo seu avesso, né? Vira a religiosidade do avesso. Ah, botaram uma arma na mão do Cristo, né? Então, Rafa,
interessante, assim, você está tendo essa experiência aí agora, né? Mas é como a Kátia está falando, assim. E é como a gente vê aqui no Brasil também, né? Que tem pessoas que apoiaram o Bolsonaro e são da antroposofia, e lá também tem, né? Pessoas de extrema direita, mas não são as pessoas que estão à frente do Betiano, sabe? E uma delas, inclusive, é a Constança Calix, né? Que é aqui do Brasil, porque eu acho que exatamente assim, eles precisam do Brasil, porque o Brasil tem esse etérico que tem esse, essa calorosidade, essa amorosidade que lá não tem naturalmente, né? Precisa ser muito cultivado isso lá. E, então, assim, que bom que você está aí, porque é importante os brasileiros estarem aí, né? E a vivência que eu tive, por exemplo, às vezes, algumas vezes, foi essa vivência que você está falando, de uma certa forma, mas outras vezes foi algo muito assim, caloroso e profundo. Né? Não é um caloroso efusivo, porque os suíços, os alemães, não são efusivos, né? Como nós brasileiros, eles são muito contidos, mas a gente percebia, né, Márcia? A gente foi junto uma vez e tinha uma calorosidade assim, nas relações com as pessoas. Né? Então, é algo que também não é uniforme. Né? Depende do encontro, depende das pessoas que estão lá, depende de quem vai de fora também, sabe? É, só para te trazer isso, assim, que uhum. Realmente o que eu sinto é cada vez que eu vou é diferente. É diferente, nunca é igual. Né? E eu já fui umas 5 vezes ou mais. Então, assim, é isso, é o que tem, né? Não é um movimento uniforme, e ainda bem, né? Mas, infelizmente, tem também as pessoas que são de extrema-direita, como tem aqui no Brasil, pois a gente não está lutando aí, né? Contra esse rótulo também, né? Que está sendo uhum. colocado, que é a antroposofia... é de extrema-direita e tal, é fascista, né? Isso já está chegando aqui no Brasil, viu? E deve piorar, né? O Rogério Calia que fala muito disso. E já uhum. tem gente, né? O marido lá daquela cientista, como é que é o nome dela? Esqueci, o Carlos Orsi, né? Já fez um artigo aí citando esse autor americano que diz que a antroposofia é fascista e tudo. Então, são coisas que a gente tem que estar atento para responder como respondeu lá a sociedade antroposófica na Alemanha. Assim. Tipo assim, ó, tem fascistas, mas não é todo mundo e não é quem está no comando. Né? Como a Federação das Escolas Waldorf, né? Tem escolas que estão lá com uma certa tendência fascista, mas não é quem está no comando, né? A federação tem uma preocupação Sim. muito grande com isso, inclusive, né? E também na BMA tem essa preocupação, né? Porque tem também entre os médicos, né? Mesmo os antroposóficos, uma tendência fascista também. Mas não é a maioria e não é o que predomina nas instituições, tá? Eu não sou, vou me meter, né? Vou me meter um pouco nesse assunto. Você ia falar, Márcia? Pode falar. Só rapidinho, complementando um pouquinho que a Regina falou. A gente teve no Goteano, no Congresso da Alma Humana, né? Onde as pessoas presentes eram de países latinos, né? De língua latina. E no final, e foi tão caloroso esse encontro, né? No final, os suíços elogiaram, né, Regina? E falaram da necessidade de repetir esse tipo de evento, de trazer essa energia calorosa dos latinos para o Goteano, que o Goteano precisava disso, né? Houve comentários de que nunca tinham visto assim
o Goteano tão caloroso, tão iluminado, né? Talvez seja a nossa missão mesmo, né? Trazer isso para a antroposofia e para o Goteano como centro antroposófico, né? Não é à toa que o Rafa está lá. Eu queria falar alguma coisa, mas vou esperar a Cíntia. Obrigada. Eu vou falar, vou tentar ser rápida. Na verdade, tenho duas preocupações com relação ao que vocês estão discutindo, que eu acho que são bem pertinentes. Uma colocada pelo Krenak, outro dia até postei no grupo, que ele fala assim que não é um problema a humanidade que vocês discutem, ele fala assim, né? Mas é que nós estamos fora dessa humanidade. Então, que esse grupo que a gente sente esse calor, ele não basta só ele dizer que quem está no comando não faz, é preciso fazer como o Papa Francisco fez com a Igreja Católica. É dizer assim, é muito profundo a diferença que precisa ser mostrada, sabe? Eu não vejo, por mais bonito que tenham sido os encontros mais humanitários, mais humanos, mais sensíveis, ninguém está dizendo que não é a humanidade de alguns, né? Então, eu acho que a relação da antroposofia com a permissão para esse mundo material que se impõe, ela acaba contaminando o próprio pensamento antroposófico, sabe? Porque não basta só humanos, nós que temos tudo. Né? É preciso que a gente veja os que não são humanos, as pessoas que não são consideradas humanas e que, portanto, podem ser exterminadas. Eu acho que a nossa inquietação, que é muito grande, é nesse sentido, né? De que a antroposofia não se preocupe em demonstrar que tem autor criticando, até porque eu acho que a crítica que, pelo menos no autor que eu li, o americano que o Angel postou, ele falava sim dessa apropriação, como a Kátia falou. Ele faz referência a uma apropriação aos métodos, à doutrina, à forma de encantamento, de apaixonamento que desperta, né, nessa, não só nessa doutrina. Acabou o Olavo de Carvalho fazer a mesma coisa, né, aqui no Brasil. Então, tem essa apropriação de um método, uma forma de encontrar como permear a cabeça das pessoas, né? Como penetrar na cabeça das pessoas, que é uma coisa que a gente encontra com facilidade em qualquer ação de autoconhecimento, né? Entrega as ferramentas para quem quer fazer o mal também, né? Mas o que eu quero dizer é que, assim, nós estamos entrando em outros assuntos muito legais também, mas que dão outras lives, né, Rafa? Eu vou encerrar por aqui para você falar e a gente tenta, manter quente essa chama aí para uma outra conversa. Tá, joia. Eu, na verdade, queria amarrar isso com a persona do Ralph, né? Porque eu acho que, de certa forma, ele era o cara que estava enfrentando também essa dureza e esse tipo de comportamento que exclui e que é frio e que não condiz com a filosofia que a gente sonha dentro da antroposofia, né? Mas assim, não discordo do que foi falado pela Kátia e de certa forma depois conduzido pela Regina com o comentário da Márcia sobre o que é antroposofia e as pessoas que estão liderando de certa forma não estão associadas a esse tipo de caráter fascista. Mas acho que é de certa forma algo que a gente não pode deixar, e eu falo como jovem encantado, né, pelo caminho proposto, que a gente perca de vista essa dimensão de que é sim necessário tomar os espaços de diálogo sobre esse aspecto, que é uma ferida histórica dentro do movimento, e que sim, pessoas como Constança Kallik estão fazendo algo de mérito revelável, porque sim, é latino-americana, porque sim, mas também está super exausta, super trabalhando, precisa de mais gente, precisa de mais calor, precisa de mais envolvimento
não, a gente não pode achar que é suficiente, porque é uma luta. A minha percepção é essa. Eu acho que a gente tem que estar preparado, como o Ralph deve ter se preparado a vida inteira para enfrentar, e para ser forte, e para ter convicção de que a gente tem lado nessa luta, e é um pouco essa minha fala para encerrar e dizer que eu estou aqui também, não é passeando, né? É assim, me doando, me entregando para os encontros, inclusive, para que a gente possa tecer essa rede de fortalecimento, né, do nosso caminho, do nosso ser como ser humano e do nosso movimento como antroposofia, para algo que possa irradiar justiça, amor, verdade em todos os campos da vida. Mas é isso, me despeço de vocês também aqui já, madrugada. Um beijo. Vamos finalizar com a oração? Vamos. Boa ideia. Eu só queria falar uma coisa. As duas últimas frases que ele fala naquela entrevista é que não importa a biografia dele, mas a obra que ele deixa. Então, acho que a gente tem muita coisa para aprender com ele, né? E colocar na prática. Então, vamos lá. Recebam, anjos, arcanjos, arqueus, no tecer etérico, a trama do destino de Ralph Hickel. É guiado aos exusiai, dínames e quiriódites, no sentir astral do cosmo, às justas consequências da vida terrestre do homem. Ressuscita em tronos, querubins, serafins, com sua essência de ação, às configurações justas da vida terrestre do homem. Que o meu amor esteja entretecido de maneira sagrada aos invólucros que agora o circundo, aquecendo-o no frio, abrandando-lhe o calor e ajudando-o a seguir sempre para o alto, na direção dos mundos espirituais. Flua para ti o amor de minha alma. Flua para ti o sentido do meu amor. Eles te envolvem, eles te elevam às alturas esperançosas, às esferas de amor. Amém. Amém, queridas, queridos. Até o primeiro velório virtual do qual eu participei, e acho que é uma experiência muito bacana essa, da gente poder honrar quem a gente amou à distância. Muito bom. Verdade. Um beijo para vocês. Tchau, tchau. Ah, muito beijo. Bom ver você.